E ela, pra ela, depois eu falando, você sentiu alguma coisa? Pode ser que senta de novo na segunda, tá? Toma remédio, não está acostumada a tomar. Segura o algodão. Ótimo. Ô, Neia, segunda dose, né? É depois que a gente vai fazer. Pode ser. Pode ser. Então, muito obrigada.